Estava eu. Eu também. O que escorrega aos pauzitos, até vá. Não tem nada. Vai, bora! Vai, este grupo não se nega a nada! E o pé! Peraí! Estás muito suja, Paula! Agora é que foi! Vá, desenrasca-se! Esperem um bocadinho, esperem um bocadinho. Ai, que tiro ali! Ai, que tiro ali! Apanhei. Ainda apanhei uma máquina de cima. Igual está muito bem.